dia, família. Bom dia, Chico. Gostando de ver todo mundo com a enxada na mão. É, coisa boa vendo o povo trabalhar na terra. Crossfit, né? Na roça, tá fazendo. A roça é assim. Exercício físico. É isso aí. Academia, né? Precisa ligar essa academia. Legal. Vou mostrar um pouquinho do trabalho de vocês, da agricultura. Olha, eu tava chegando aqui, eu tô pensando, agricultura intuitiva parece essa. É. Né? É intuitiva, é. É mesmo. Um pouquinho de cada coisa, né? Experimental. Experimental total, né? Intuitiva, experimental. Legal. Quem que é o porta-voz aí? Todo mundo gosta de falar? Ou tem um que Sim. gosta de falar mais? Ele fala mais que não, eu. Não, falo, é, todos. Todos é, falam. É. Não, você Sim. fala também. Então vamos apresentar a Dani, o Luiz e a Ana Clara. Nós estamos aqui. Como é que chama esse lugar, Luiz? Frutos do Quintal. Frutos Sítio. Do Quintal. Ah, é, porque começou tudo num quintal. Sítio né? Frutos do Quintal, aqui no bairro do Guirra, em São José dos Campos. É São José ou é São Francisco aqui? Não aqui é São Francisco. Francisco. É o último bairro de São Francisco. É o último bairro de São Francisco. É o limite ali da... Uhum. do distrito. Legal. Quanto tempo vocês estão aqui, gente? A gente mudou em junho. Junho? É, vou fazer 7 meses, 6, 7 meses. 7 meses. Nessa casa. Nessa casa. Certo. Aí vocês pegaram um pastão de braquiária. E estão tentando transformar numa roça. Na verdade, numa pequena floresta, é. Partindo de uma horta, a partir né? de uma horta. A partir de uma horta. Então vocês querem entender para a agrofloresta, é isso? Sim. Sim. Legal. No, aqui só tinha braquiária? Era assim. Como tá aqui em cima. Como tá aqui em cima. Chegado, os bois caminhavam por aqui, ficavam é. Aqui. Legal. A gente arrendou uma parte, cercou para evitar. E ó, a gente plantou o primeiro plantio, primeiro de agosto. Primeiro de agosto. Deste ano. E olha aqui que a gente não, foi. Agora, que, vocês já estão colhendo o que aqui, só para nós ter uma ideia? A gente já colheu repolho, couve-flor, cúrcula, alface, cebola, a cebola que eu filmei lá embaixo. É. Salsão. Alho poró, beterraba. É. Quem sabe, essa linha aqui está mexendo nesse canteiro agora, só está o quiabo aqui, né? Mas aqui a gente colheu chicória, repolho. Rúcula, porque assim, a gente planta não, tudo misturado, né? Tudo misturado, não é. Planta monocultura, tudo misturado. Então a gente plantou muito aqui, colheu muita coisa. Colheu. E ficou pro final agora o quiabo, que é mais tempo, né? Que vai fica durar mais tempo mais na terra. Meses aí. E eu tô vendo você com o facão na mão, você tá tipo arrancando o mato e cobrindo o mesmo verdade, canteiro. Pra coisa que é mais delicada, eu pegando o facão para tirar um pouquinho por baixo. Certo. A raiz, uhum. aí depois faz o que? A gente bate com a terra e põe de volta. Põe de volta. Para poder. Isso aqui vai fazer. Ele gera para a terra nitrogênio, né? Uhum. Ele gera umidade, segura umidade. Ele também ajuda a vir todo mundo que está embaixo ali. Os seres né, que estão vivendo alimentar. Embaixo, alimentar esses seres, né? Sim, e protege da chuvarada e do sol forte do nessa sol, época, né? Isso. Legal. Então a gente procura sempre isso, cobrir o solo sempre, né? Em primeiro lugar é cobrir o solo mesmo. Deixar sempre coberto. Agora vocês falaram uma coisa pra mim que eu fiquei surpreso, né? Ô Dani, você falou que não usa esterco aqui. Eu não, falei, como assim, fazer uma agricultura sem esterco? Não, fico desesperado. Não vou, ó, assim, não vou dizer que a gente não usa. A gente não usa a quantidade que exagerada. Mas o objetivo é não usar. A gente... Usou só no, a gente faz na um covinha. Plantio, no bercinho. No bercinho. Assim, a gente só pôs uma farelo, mas sabe? O bercinho não é quando vocês fazem a muda, é quando vocês colocam aqui, na terra, isso, né? A gente faz aqui, a gente pega a muda, a gente preparou faz, o solo. É. Aí a gente faz uma madeirinha, a gente fura, é uma madeirinha que fura assim. E aí que vocês colocam aí a gente coloca o então é que nem se fosse um leitinho de mamãe para ele, né, pegar uma. Mas tá porque, porque a gente pensa assim, né, assim, o esterco, na verdade, ele acaba bombando, né, a planta. Então, assim que acontece, a gente vê muito, a pessoa com esterco, ela põe no plantio tantos quilos de esterco. Segundo o plantio, tem que pôr mais, por quê? Porque a terra não criou vida no solo. Tá. E sim, ela está dando uma coisa de fora, um insumo externo para o solo. Aí com isso, você pode criar uma planta obesa, diabética, fala, nossa, que está linda, é mas né, a questão do esterco é para o nitrogênio. Então a gente prefere o quê? Nossa ideia, realmente, é que o solo, ele possa criar... Vida para quê? Para sacar alimentar que vem do. Começa bactérias, fungos, depois crematórios, às vezes animais pequenos que vão compor um solo vivo, né? Uhum. Que daí, esses animais sim que vão gerar para a terra nitrogênio. É, porque está tudo aqui disponível. Só tá. Não está disponível. Tá.
Vocês querem criar um ambiente onde que esse, sim, todos propício. Propício a eles e que tudo esteja disponível sem vocês terem, porque que acrescentar, gente, né? Ele conheceu uma mulher chamada Eliane, uma americana até, né? Que ela falou assim, que no solo, ela falou que aqui já está tudo já. Tem boro, tem fosfato, potássio, tem tudo. Só que não está disponível para planta. Então o que acontece? Quando o solo está vivo com esses, com essa vida dela, que vem lá da bactéria, vai subindo, né? Até minhoca e aranha, que vai tendo composição, um come, outro morre, decompõe, o que acontece? Essa vida, ela vai captar o que está no solo, que é esses minerais, tudo do solo, nitrogênio, tudo está no solo e vai tornar disponível para a planta. Uhum. Então a ideia nossa é essa. Ela fala assim, não precisa colocar nada, nem calcário, ela fala. Porque... Nem isso era a próxima pergunta. Ela fala nem calcário vocês não colocaram. Não. Não. Porque ela fala assim, a pessoa fala que o pH certo é de 5.5 até, não sei, 11 e tal. Só que falou assim, que cada planta tem o seu pH certo. Ela fala assim, então na verdade a planta com o tempo, ela falou, se você pegar uma área de plantio, você medir essa planta, o pH dela faz de conta 5.5. Essa aqui está 7, porque é no manchas, fim, são manchas. A planta vai, a raiz dela, que é essa em volta, vai fazer o pH para ela viver bem. Ah, é? Segundo ela, é isso. Ela então, vai ela gerar um pH que é ela o bom para ela. Porque junto ela fala com assim, essa microvida, sim, que está ali. E se você pensar, hoje em dia se fala muito em bactérias, não é? Puxando um pouco para o fermentado. Ah, é? Tem fermentado aqui que nós temos que falar depois, né? Não, mas isso é depois. Só, só porque eu cheguei nessa análise. Que é a mesma coisa que a vida do nosso intestino fala agora, que tem que ter as bactérias que ajudam a gente para biodisponibilizar nutrientes para a gente. Porque a gente se alimenta e não se nutre. O solo é a mesma coisa. Mesma coisa. É esse experimento que a gente está fazendo. É recuperar a vida no solo para ele e as plantas. Porque o Ernest fala que é amor incondicional e cooperação mútua. Então todo mundo aqui se ajuda, ninguém se atrapalha. O pessoal fala que é praga, mas não é praga. Eu falei, às vezes vem um inseto, é praga, vem. Então, na verdade, é um. Ele está te dando um aviso, né? É um mecanismo de equilíbrio, né? Isso. Então. Agora, esse trabalho que vocês estão se propondo, ele demanda tempo, né, Dani? Não é uma coisa que acontece, uma fada vem aqui e faz uma varinha, né? Não. Então, vocês estão aqui há 8 meses, né? 7 meses. Se fosse uma agricultura convencional, já estaria tudo retinho, tudo, né? É. Então, como que isso gera renda para vocês? Porque, né? Explica para nós. É possível já conseguir tirar renda desse jeito que vocês estão fazendo? Ou vocês têm fontes outras de renda também? Uhum. Como é que é? Então, a gente tem uma outra fonte de renda, que é o trabalho do Luiz. Estou na escola, né? Aqui, ele é professor. Eu sou professor da escola. Você é professor da escola. Professor dos anos iniciais. Do pessoal do projeto aqui, que é escola. A FET, né? Escola integral, né? Que tem aqui em São Francisco, né? Mas, sou professor da escola. É. Tá, mas você não está indo na escola por causa da pandemia, é isso? Na verdade, está em férias agora, no recesso, né? Tá. Eu fui, assim, a gente teve que ir. Ah, tá. Mesmo não tendo aluno, a gente ia lá fazer o trabalho, né? Na escola. Tá. Mas a gente tira uma parte da renda, assim, não, a gente não tira toda da terra. Sim. A nossa é, né, chegar nisso. Gente chegar nisso. Mas a gente trabalha também com essa questão dos naturais, né, que é essa, a horta, também tem a questão dos processados, né, que os também a gente tem os fermentados que a gente faz na associação e comercializa ali com as pessoas. Que vocês fazem parte da Associação de Produtores de São Francisco? São Francisco, e já passou. Então vamos falar, porque tem uma feirinha que acontece todo sábado, é na entrada da cidade, né? Isso. Ali logo depois do portal à esquerda, antes do posto de saúde, vocês vão ver uma feirinha no sábado, que era na praça. Isso. Só para o pessoal saber onde encontrar os produtos de vocês. Isso. Certo? Agora, eu não acho que você vai entregar pelo correio, né? Olha... É possível? Os meus fermentados? Não. Olha, dá pra entregar. Alguns sim. Dá. Então tá, então a gente vai colocar o número aqui embaixo, se as pessoas se interessarem. Sim, sim. Aí entra em contato com você e vê a disponibilidade. Sim. Mas e a gente produz, a gente também, você falou voltando à renda, a gente tem uma vida simples. Monástica. A gente tem um fruto baixíssimo. Simples, né, assim, e luxuosa. Né? Eu digo que é um luxo. Sim. Que nem a Rita Lee falou, né? Que uma horta é um luxo. É um luxo. Não, quem mora numa zona rural, no lugar de vocês, não sei qual é a área aqui, mas com água disponível e terra para plantar, eu acho que é o máximo nesse momento, né?
E também, assim, o nosso alimento a gente tira aqui. A gente está agora com essa parceria de amigos no CSA, né? Que já consegue manter o sítio, assim, na questão de mão de obra, né? Na questão de mudas, né? É porque já tem o CSA tem um compromisso, né? De todo mês, tem certo, né? Que é uma troca, assim, a gente se compromete a produzir, né? E eles, contrapartida, comprometem em colaborar, o custo, né? do sítio, né, nesse mês. Então a gente tem esse custo praticamente, que é o que nosso hoje? É o custo de mão de obra, que a gente tem pessoal que vem ajudar a gente de semana. Ah, vocês contratam de vez em quando. Todo dia por semana vem para dar uma força aqui pra gente na questão, né, de tudo, de plantio, de manejo, de limpar a área. Que é, né? O pessoal da Redondeza, nativo daqui. São jovens daqui, aprendizes. Jovens? São dois jovens. A gente quer ensinar isso. Que legal, eles, gente. Também. Mas eles, jovens. Vocês não foram atrás de jovens. E como é que foi? Aconteceu de ser jovem? Porque geralmente... Então, a gente perguntou de alguém para vir, assim, aí o pessoal meio que indicou, assim, fomos ver, eram jovens, né? A gente nem sabia, vocês, né? Vocês não sabiam, aconteceu. Né? E aí apareceu esses jovens, né? De gostou, aí um gostaram. Um jovem foi embora e já indicou outro. Outro jovem. Legal. Sorocaba. Aí tem essa mão de obra e basicamente, assim, é mudas, né? Que é o custo inicial do CSA, né? Que as mudas vocês estão fazendo também, né? Uma parte. Agora, mas tem o custo, né? Então, assim, aí todo esse custo, o pessoal, eles repartem, né? E todos de mês eles disponibilizam o valor para a gente poder passar um mês produzindo aqui no sítio, né? Aqui nesse pedaço da horta, né? Que legal. Eu perguntei da grana porque, assim, tem muita gente que sonha, né? Sim. Que está no ambiente urbano, não conhece e quer meter as caras. Desse jeito que vocês estão fazendo, precisa ter uma renda extra, porque você vai esperar a natureza se reequilibrar. Sim. Né, para vocês poderem plantar e produzir o suficiente para pagar suas contas, né? Sim. Mas a gente crê, assim, né, que um ano, que, assim, você viu ali embaixo, a gente plantou ali, ali tem plantado nas árvores, tem muita banana de vários tipos, né, tem mamão, você está falando aqui já, né? Aqui depois também, a gente aqui, passa, né, por lá. Nessa linha, na linha de lá. Então, assim, daqui um tempo também a gente vai ter a produção também de frutas. Bananas, né, de mamão, tem lá a mandioca, então a gente tem, assim, é um processo de um ano e meio para ter uma... Certo. Para estabelecer não, um plantio, não foi crítica, né? Não. Foi só, assim, um dado que é importante. Não, é importante, porque, né? Porque tem pessoas que não vai ter renda, então elas já vão ter que gerar logo. E também, assim, a gente pensa também muito assim, às vezes a pessoa vem para o campo e o que ela faz? Ela vem aqui e quer ter vida da cidade. Aí lá na cidade, o custo de vida é maior e você também consegue ter rapidamente renda maior, né? E aqui você tem que saber se tem vida um pouco mais simples, né? Para você poder ter esse custo, adequando o seu orçamento no campo. Eu, né, acho que isso é super importante. E outra coisa que minha amiga fala, que eu acho que é fundamental, as pessoas querem trazer a cidade para a roça. Então, não é isso. A roça é roça, cidade é cidade. Você vai ter que viver no campo, conforme o campo. Então, esse é acho que é importante para quem deseja vir, ter isso em mente. Não é trazer a cidade para cá. Então, o que vocês abriram mão, assim, na prática mesmo, de coisas de cidade? Olha, a gente já abria mão assim, da cidade, né? Na cidade você já abriu a mão. Então foi muito isso, assim, pra gente não teve nenhum problema. Frequentar shopping, frequentar bar, a gente ia, assim, mas muito pouco, então a gente... O que eu frequentava era gosto muito da arte, né? O Sesc, né? A gente muito vê, sabe, shows, tal, a gente adora muito isso, né? Arte, música, mas, né? Esse era o consumo de vocês. Era onde você sabe, a gente ia pra ouvir uma música, ver uma... Né, algum teatro. Mas o campo dá muito contentamento, pelo menos para o nosso estilo gostoso. Vida que é. E assim também, já fala era, muito. Né? E então... aquela coisa também da surpresa, né? Porque tem vezes que fala, não, hoje eu vou acordar, eu vou fazer o manejo da área aqui. Aí você acorda de manhã, vai ligar a água, tá sem água. Aí você tem que parar tudo para achar o encanamento. Outro dia a gente estava aqui no Natal, deu na água, nossa, tive que procurar o encanamento, achar registro, e fazer isso, fazer aquilo para resolver. Aí, assim, aquela coisa que a gente tem que estar esperto, que é isso. Porque na cidade, Sabesp está lá, ligou, eles vêm, olha o que está acontecendo, energia. Aqui você tem que estar por conta, né? Você tem que aprender também. Eu não sabia, mas a gente vai aprendendo a mexer com isso, né? Com a questão da água, a questão da energia, que acontece. Falando nisso, você e a Dani são de profissões que não tem nada a ver, né? Com roça, né? Não, a gente sempre gostou, mas sempre era outro gostou ramo, como, né? Um sonho, mas, né, você professora é lá. Artista e você é professora. Professora, né? Então, como é que foi essa história? Começaram a plantar no quintal? Isso. E virou uma chácara, um sítio? Aí a gente morava em São José e
a casa era bem pequenininha e já tinha terreno. Aí a gente começou, a explorar mais, né? Aí a gente plantou uma bananeira, uma prata gigante, virou uma floresta lá, que para descer um cacho era uma alegria, né? Tinha lá, tipo, mandioca, goiabeira, goiaba, mandioca, nossa hortinha, começamos ali. Daí o quintal ficou pequeno, ficou pensaram, será que aí não, né? Aí a minha filha fazia um curso aqui em São Francisco com Carlos Ramírez, um colombiano. A gente veio, nem conhecia, morava em São José desde 2002, não conhecia. Não conhecia aqui. São Francisco não, ainda? Não. Uau. Aí a gente começou a frequentar em 2016 aqui, o começo do ano. No meio do ano, quando foi o último dia do curso dela, que era uma vez por mês, a gente vinha. Eu achei minha casa. A gente falou, vamos mudar pra cá. Aí a gente falou, em dezembro. Aí em julho, achamos a casa, em setembro, primeira semana de setembro, a gente mudou de 2016. Isso. Para uma casa menor, legal, perto da cidade. Tá no Ferreiras ali. Ferreiras, sei. Pra gente se adaptar, ver se mas a condição era o quintal e a gente tinha. Aí a gente fez lá uma mega horta, até veio o Valdizinho. Fez um mutirão lá. O mutirão, né? Sim, do assentamento lá. Esse quintal lá tinha... Tinha 10 por 10, né? 100 metros quadrados. Não, gente, mas dá, dá muita coisa. E a gente fazia e vendia e comia. Tinha excedente, né? A gente fazia na escola, vendia na feira. Mas já tinha essa pegada, assim? Era isso aqui, sempre foi isso. Sempre plantou banana, mandioca, ia plantando... Sempre foi isso, essa coisa. Sempre essa pegada, nunca foi somente a horta em si, né? Foi tudo misturado. É. Tá. E aí, de lá, a gente foi pra Santa Bárbara e falou, podemos ir um pouco mais longe. Aí depois agora viemos mais longe. Mais longe ainda. Quanto tem essa terra, gente? Olha, essa horta nossa aqui tem... Não, assim, o área que vocês estão alugando aqui. Então, aqui na verdade tem uns... Área toda, um alqueire? Da casa toda? Não. Não a dá casa tem uns... Eu acho que tudo vai dar uns... Uns 5 mil metros quadrados, eu acho. É, porque assim, a propriedade em si, ela é... Vocês vão até essa cerca aqui. Nesse momento é porque é onde também a gente... O braço dava, né? Que na verdade a gente poderia subir lá mais um pouco pra aumentar a horta, mas... Não, vocês estão indo devagar, né? Aonde a gente alcança, entendi, né? Tá, não, acho que é certo. Então assim, a gente cercou que essa área de horta aqui, que não tá toda feita ainda, ela tem 2.500 metros quadrados, né? Que dá uns 40 e poucos por 50 centímetros de largura, comprimento. E aqui assim, a gente com a nossa ideia agora, que até junho a gente acaba de plantar toda ela e a gente vai pensar em abrir outras áreas, né? Tá, e aí tem a possibilidade do dono da casa aqui, o seu Paulo Maia, né? Que sempre muito aberto, né? A gente poder usar mais ainda. Sim. Tá. A gente pegou aqui porque tá, vamos onde a gente alcança, né? E tem que cercar, que não é tão barato assim. Vamos uma coisa devagar. Passo a passo. Passo a passo, legal. Porque assim, somos nós três aqui, né? Lógico, o pessoal de fora vem ajudar, o pessoal do CCA tem. Às vezes vem no mutirão fazer um trabalho junto, mas basicamente o dia a dia é vocês, somos nós três, né? Então, e assim, né? Aqui a escola, os fermentados, tem muita coisa envolvida, né? Então, a gente vai devagar, assim, a gente vai. Tá certo, eu concordo plenamente. Agora, mas eu acho que andou bem assim, aqui costuma plantar em agosto, né? Então, eu acho que andou bem essa produção, embora, né? Não, tá bom, acho que andou super bem. Eu tô vendo um monte de coisa de comer aí já. Fome não vai passar. Pimentões, tomates ali, tem. Sim. Escuta, vamos mostrar um pouquinho as plantas que vocês introduziram aí. Tô vendo que tem o guandu, tem a mamona ali atrás, né? Então, você quer andar na linha de baixo lá? Vamos, vocês vão instruindo a aí, mamona, porque eu não sei como é que vocês plantaram. A mamona, você vê que coisa, a gente ela vai não, sair, não, né? Plantou. Ah, aqui não plantou. Aqui ela veio sozinha. E ela tá bonita, hein? Tá, não, outra coisa, a gente queria trazer margaridão pra fechar aqui de vento. Eu falei, não, mas vamos plantar a mamona, porque olha aqui. Também é matéria orgânica, né? Você poda matéria ela, orgânica. Pra cobrir tudo solo super boa, ela volta rápido. Essa ideia é manejar, não deu pra manejar, mas é fazer o manejo delas também aqui, né? Porque também, né? Quando começou dezembro, abriu a porteira da chuva, né? Que tudo bem. Pois e não parou mais, né? Porteira ou torneira? A torneira. Torneira. Ótimo. Falei, mas é o que a torneira da chuva. E aí o mato cresceu, né? Demais. A gente já fez isso várias vezes, mas vai que vai. Legal. Mas tá bom, né? É o processo. Por baixo que a gente vê a linha. Vamos lá por baixo. Por linhas? Vamos lá por baixo. Vocês falam onde é. Eu vou atrás. Opa. Ok. E aí, seu Luiz, vai mostrar a linha, como quer é que você monta? Aqui, Dani, vamos. Essa mamona que cresceu sozinha aí. Cresceu,
Então, como eu te falei, Chico, a gente planta não só horta, nossa ideia é plantar uma árvore também junto, né? Então a gente tem sistemas agroflorestais que são SAFs, né? É. Então o que a gente faz na verdade? A gente tem aqui, a gente começou com umas linhas de 5 metros, aqui tem acho que 45 metros de profundidade. Então a gente tem as linhas externas que são árvores, né? Aqui a gente vai olhar depois, você vai ver ali. A gente tem banana, mamão e tem muita coisa daqui, que é o aça-peixe, o urucum, siriguela, mora, né? Tudo tá plantado aqui, junto com crotalária, guandu, né? Depois eu vou explicar um pouquinho o porquê disso. A crotalária qual que é? A crotalária é essa aqui. Essa aqui, né? É do campo, né? E essa é daqui, nativa. Nativa, então. Ah, essa é nativa. Por isso também, é. Essa casa é super bonita, ela vem assim, tudo em semente. Uhum. Nada, tudo semente aqui. Eu achei na estrada. Ah, daí você pegou a semente e jogou aqui. É. E guardou. É, isso eu acho muito interessante, a gente estava conversando, de usar as espécies que estão na região, que você vê que elas já estão adaptadas. Sim, e estão é, boas aqui. A gente foi olhando isso mesmo, preocupação. Urucum também, que tem muito aqui, a gente usou urucum. E outra coisinha, essas árvores que o Luiz falou, aça-peixe, são árvores daqui também. São nativas. Sementes colhidas daqui da região. E elas são, a gente fala que é árvore de serviço, né? Porque o que, que é? Elas vão crescer e a gente vai podar. Uhum. Para quê? Para gerar matéria no solo, né? E produzir vida. Uhum. É esse o trabalho delas, né? E elas são árvores pioneiras, né? Num processo de uma floresta. É. Elas vêm primeiro, né? Para criar condições para outras árvores que são mais exigentes chegarem no futuro, que as sementes estão aqui, como a mamona já estava ali. Então a gente só liberou para o pasto, né? Para ela poder sair. Aí ela veio. Sair, né? Ela veio. Então tem muita semente aqui no solo. Então é isso, esse é o processo. Deve melhorar isso. E assim, a gente plantou as linhas, certo? E no meio dela a horta, né? Essa horta aqui já foi refeita já. Então, essa assim, é a aqui, segunda. Essa aqui, né, Dani? A gente já colheu muita coisa aqui, refizemos agora em dezembro, né? Essa aqui já está com três semanas de plantio. É. Agora, essa aqui também estava aqui a cebola, a gente vai tirar essa de cima, né? Agora. E olha a mamona já está nascendo então, ali. É. Aí, assim, a ideia nossa, o que é assim então? É que, na verdade, que essa linha aqui futuramente ela possa alimentar a horta. É. Então assim, a gente seguiu assim, o sentido do sol. Essa linha aqui de baixo aí, você está falando? Essa linha de árvores, né? É. Porque a gente vai podar tudo aqui. Conforme crescer, a gente vai podar bananeira, vai podar aça-peixe, urucum, para virar matéria orgânica para a horta. Uhum. Porque a ideia nossa é que todo insumo venha daqui. Sim. Lá de fora, né? Uhum. Por enquanto, a gente está pondo braquiária, mas a ideia é que quando as linhas externas, que essas duas aqui, né, crescerem, uhum, a gente vai começar a podar elas, né? O que acontece? A gente fez a horta nosso sentido leste-oeste do sol. Por quê? Porque a ideia nossa é a seguinte. Porque como a ideia é fazer horta, quando isso aqui crescer muito, se fosse sentido norte-sul, ia sombrear muita horta. Então a gente preferiu fazer o canteiro meio que virado assim na descida, né? Mas para usar o sol melhor, porque daí assim, a gente entendeu que quando crescer tudo igual mamona, se você podar ela, o sol vai vir mais forte na horta. Tem que ter só a horta, não? Sim. Né? Minhas hortaliças, né? Muito sol. Tá certo. E agora, aí você vai vestir, né? Aqui tem aqui, né? Lazinha, certo? Aqui banana, né? Então, assim aconteceu, tudo semente. A gente pegou banana, rizoma dela, cortou tudo, pôs no solo e colocou junto guandu e crotalária. A crotalária veio antes, né? Mas qual que é o bom também? Que ela vem protegendo a banana, né? Do sol, da chuva forte, né? Uhum. E agora tá na hora o que? A gente sementeou, já a gente vai tirar a semente para guardar e vamos podar ela. Esse pra material. Dar sol para a banana agora. Para a banana e essa. E podar para quê? E matéria orgânica. Esse material vai aqui pro chão, por enquanto, para ela mesmo. Tá certo. Né? Aí aqui tem a banana, aí você vai ver que aqui também tem de novo aqui. Aí tem uma mão aqui, tá? Uma mão junto aqui, tá vendo? Com o talária aqui. Né? Aqui também é cúrcuma, né? O açafrão. Ah, cúrcuma, é. Tá? Então, assim, o mamão que tá vendo, tudo semente. É semente, tudo. Tudo é semente. Tudo. Nada foi de muda, tudo semente. Nada muda. Agora, o mamão, qual o mamão que vocês pegaram? A gente tem vários tipos, né? Tem um mamão caipira aqui. Um mamão formoso. Então, um amarelo redondo, lindo, né? A gente já descobriu quem tem para conseguir a semente. Isso é importante. É. Esse não é, mas a gente quer mas plantar esse. Mas tem aquele mamão da Fátima, né, que ela pegou no MST, né? É. Que é o mamão mais caipira, sabe? Que ela trouxe, uma amiga nossa veio pra cá, de Marília, ela trouxe um monte de comer o mamão, guardamos a semente, secamos e colocamos aqui, ele foi. Foi que foi. Mas cadê ele? Foi que foi.
É, são esses. Ah, são esses aqui. Tá, vocês não sabem. Misturado. Então, na verdade, isso aí não é papaia nem... Eu tenho o desenho aí, comigo marcar um desenho tudo certinho que eu plantei, né? Ah, você anota direitinho. Eu tenho um desenho, porque eu planejei mesmo, né? E aqui também a banana, né, que ela foi. Aí aqui você vai ver que tem aqui o... A urucum aí dentro. Tá vendo aqui, ó? Que tá... Esse aqui é... Aqui, tá vendo? A gente tá plantando tudo, ó, aqui o guandu, que por enquanto a função dele é ajudar isso aqui a nascer e proteger. Tá, mas vocês vão podar o guandu também. Vamos podar agora, a gente não podou porque faltou braço um pouquinho, começou a chover muito, né? Gente, que dó, porque ele vai dar aquele tanto de feijão, né? A gente vai... E esse aqui é o açapeixe, ó. Ah, é, esse aqui é o açapeixe. O açapeixe também é pra proteger e pra matéria orgânica, né? Aqui também, esse aqui tá bonito. Vou perguntar pra vocês, vocês sabem que dá pra comer esses brotinhos aqui, frito igual o peixinho? Vocês comem, a gente falar já. É, vocês passam numa farinha e frita. Nossa, que fica crocante, fica gostoso, é. Peixinho que eu falo é aquele peixinho de horta, né? Sim, eu comi aquele peixinho frito. Aí tem aqui a cúrcuma, né? O açafrão. É assim, quando você olha e fala, nossa, como é que coisa... Esse matagal, você vai olhando, você vê que tem várias coisinhas, né? Tem bastante coisa. E aqui coisa também, aqui o urucum de novo, mas o urucum que ele vai muito bem. Ele é uma... Fora, você pode usar também para fazer coloral também, você pode... Para urucum você vai deixar. Cobertura. Vai deixar ou não? Então, tudo aí, vai então, ser... Sim, tudo... Vai podar, porque ele volta bem. Ah, é? Na verdade, assim, uma poda, que não é uma poda para eliminar, é uma poda para reforçar. É, mas eu penso assim, vocês poderiam usar, né, a sementinha do urucum e do guandu. Vocês pensam de fazer isso? Então, a gente pensa, eu acho que você certo usar uma parte daqui, né? Uma parte ficar e a outra pra alimentação de matéria orgânica. E também, assim, em fato, também, se o sistema aqui está plantado aqui junto. A gente entende que aqui é uma simbiose, né? O que acontece? Quando você poda um indivíduo aqui, o que ele faz? Ele faz formação para todo o sistema, sistema de vida nova, de rejuvenescimento. Então aí todo o sistema vai crescer. Tá. Porque senão fica estático. Ele fala, nossa, ó, tal pessoa já sementeou, por quê? Porque ele quer deixar descendentes. Aí vai, então vamos também sementear, porque estamos perto do fim nosso, vai acabar. É. Agora quando você poda, tudo muda, é dinâmico, né? Aí ele vai voltar, o sistema vai voltar uma nova energia. Vai voltar a produzir, porque não é estático. E deixa eu te falar uma coisa, vale, Chico. Você pode falar, você vai perder isso aqui, a gente vai plantar mais em outro canto, mas essas linhas... São para isso. São para isso, então a gente não pode ter esse apego. Porque isso... Não, eu já estava pegado, que dó. Mas é, tem apego, é um dó. Tem não, apego a gente também, tem também, né? Mas o que acontece, o que o Luiz falou, para a gente plantar dessa forma, a gente precisa... dessa informação, que chama de agricultura de processo, porque se a gente deixar ela sementear, já deixamos aqui, né? Ela dá informação que é para... Eu estou gerando, para todo mundo parar. Estático, né? Parou o sistema. Parou, dinâmico, já deu cria, então agora a gente já pode passar Então, então não adianta a gente, se a gente quer plantar dessa forma, a gente tem vai que podar. Ter que podar. Porque se for ver certo, em volta assim, a floresta aqui, a mata aqui, ela assim, né? Cai a árvore, quebra tudo, volta a vida. Aí quando cai a árvore, semente estava no chão lá há anos parada, sai, floresce. Então é dinâmico, né? Não é estático, né? A coisa, né? E lógico, apego da gente fala, nossa, caramba, vai dar caixa agora para cortar ela, né? Vai cortar banana comer também? Essa banana, ai, alguma sim. Mas, eu acho que eu não sirvo para cortar, porque vai voltar depois, né? Mas é que eu assim, a gente não conseguiu plantar mais, mas a gente vai deixar... Uma parte é para deixar. Para deixar. Essa é para alimentar o sistema. Sempre repete, né? Que porque fala. Também a ideia é assim, aqui não é nosso, mas a ideia, na verdade, se fosse essa sucessão natural que fala, né? Quando isso aqui crescer, hoje tem horta aqui, mas a horta vai ficar aqui por uns 2 anos de horta. Para frente, quando tiver tudo mais estabilizado, equilibrado, a gente poderia deixar crescer aqui as árvores, crescer tudo para a gente colher banana e tudo mais mesmo. E aqui no meio é sombrear, aí aqui o meio seria propício para a gente plantar um café, que gosta de sombra, plantar, né, a jaca, uma jussara, plantar um estado que vai subir, plantar, de repente, alguns maracujás, o cacau que possa se adaptar ao clima nosso aqui, porque gosta de sombreamento, aí sim, aí seria uma outra seção da horta, né. Por isso que fala que a gente quer, não é a horta, quer plantar um sistema, um ecossistema a partir da horta. Entendi. A horta vai gerar placenta, que a gente fala que é placenta, né? Para que possa crescer o primeiro crescer estágio, tudo, né? Só que lógico, aqui não é nossa área, então a gente não sabe. Se fosse nossa, a gente teria essa ideia, né? Pode ser que isso aí vire, a gente possa fazer aqui um plantio de café aqui, que vai na montanha. Se dá muito bem o café, pode ser, mas...
Isso aí exige mais tempo, né, aqui. Então... Mas a nossa é que deixar um pasto, que era pasto, então uma terra de cultura, né? Para que o dono aqui depois ele possa usar isso aqui como quiser, ou como pasto mesmo, possa produzir uma o que roça, ele quiser. Né? Mas transformar o pasto em uma área de cultura. Deixar o espaço melhor. E com árvores, né? Com alimento, que é o mamão, que é a banana, o urucum para ter a, né, o colorau, que... Tá certo. O que tá vindo aí é cúrcuma, mandioca. Ô Luiz e Dani, eu tô vendo... Vamos falar das pragas um pouquinho? Sim. Eu tô vendo que vocês têm uma coleção de CDs pendurado aqui no varal, né? É. Eram CDs antigos seus que vocês Sim. não usam mais? Peguei algum da escola. Pra que serve tratar. Isso? Então, a gente teve um ataque de pombos, né? Então, a gente já plantou, eles já comeram tudo. Isso a gente teve, né? Vocês perderam Perdemos pros pombos. Mas... É, compartilhamos, né? Compartilhamos pra gente. Melhor falar que compartilhou, né? Isso aí. Tanto é assim, só um minutinho, que a gente fala assim, a gente pega, como é que eu falo assim, a gente fala assim, a gente pega semente, a gente pega três sementes, a gente fala, um pro bicho, homem, pro natureza, um pro homem, né? Então, o bicho tá participando, né? Tá participando. Culpa nossa também, mas... falar, é pra você também. É, e faz parte daquilo que eu falei que a gente pratica, né? Aquela agricultura Yoko, né? Porque o bicho faz parte da natureza e a gente também, a gente acha que é o principal, né? Pois Mas é. A gente integra. Não pode ser tão egoísta, né? É. E não vou dizer pra você que a gente não fica com bronca na hora que vê, né? na hora que você sabe. Mas aí você depois Mas você sabe entende, que faz né? parte, né, do arranjo. É. Só que como a gente está nesse processo do CSA, a gente também precisava colher um pouco, né? Tá certo. Então aí a gente viu uma maneira... O Luiz pesquisou, né? E aí tem uns de bombinha. De bombinha, põe não sei o que lá. Bombinha. Não. Ah, de estourar bomba. Bomba, falei, não, mas aí... Pra assustar eles, né? Aí o CD, nossa, aí a gente fez Reflete, como é que você né? fala, né? Que é a... A rave. Essa dos humanos estão fazendo rave, não vamos lá não. Mas, assim, aí, olha, a gente percebeu que... Porque assim, a gente começou... Primeiramente, eles atacaram lá em cima, né? A gente plantou lá 120 couve-flor e repolho, comeram todos. Todos? Todos. Mas quando eles estavam pequenininhos, assim? Não, como tava, tipo... Ah, grande maior já. Que isso aqui já, maior assim. Falou, nossa, vai dar repolho, vai dar couve-flor. Eles não estavam aqui os pombos ainda. Aí chegaram. Chegaram. Mas também entendeu também que é questão também de equilíbrio, né? Algo tá desequilibrado, que eles vieram comer. Alguma coisa, né? Tentando até agora entender o que foi, mas aconteceu. Aí a gente colocou lá em cima um CD. Pesquisou, ah, vamos pôr CD, acho que o pessoal falou que dá certo, não sei também qual que é a questão, falou que o reflexo do sol bate, aí ele meio espanta, parece que tem movimento, né? De movimento estranho ali, né? A gente colocou ali e deixou aqui sem, a gente viu que aonde estava sem, eles começaram a comer, né? É. E lá não mais. Então o CD funcionou. Aí colocamos, aí a gente não, agora eles foram embora, a gente não sabe se realmente se a é coisa época, né? Deu mais equilíbrio. É. Se surgiu também mais alimentação em outros lugares para eles comerem natural, né? Coisa de árvores, tal, de frutas, né? Que vem agora. É. Você é o CD, a gente come assim, estamos observando. Eu acho que funciona o CD, eu acho que funciona. E a gente plantou aqui o milho, né? Aí eu acho que eu plantei umas 5 vezes. 5 vezes? Porque eles, não sei qual que era, se era pombo ou se arranca era o saracura, eles caçam, né? Eles acham semente. Eles acham, nossa. E a formiga, gente? E a formiga? Olha... Olha a formiguinha embaixo, lá tem um formigueiro gigante lá. Ali embaixo, perto da caixa d'água, tem um formigueiro. Da cabeçuda? Com essa cortadeira gigante. Mas gigante, a gente falou assim, nossa... A gente falou, ó, o problema hoje vai ser formiga, não. Nosso medo era esse. De plantar aqui formiga. Porque Santa Bárbara, a gente plantou Santa Bárbara e teve muito ataque de formiga, né? Teve. Lá teve bastante. Aí a gente plantou, falou, nossa, aqui tem esse formigueiro gigante, né? Como que vai ser? Aí a gente plantou o pessoal, falou, ah, não, mas põe lá aquele... Mirex. Mirex lá, põe. Falou, não, vou pôr nada. Aí tem certo um amigo nosso também, que é da... Né, que também planta também assim, da Coloem. Aí ele falou, ah, tem que treinar, vamos ver o que vai dar. Planta lá e ver o que acontece, né? Tem que ver o que vai acontecer no processo, né? Experimentar, né? Tá. Aí sem querer eliminar. Você quer eliminar. Isso. Assim, tentar, falar assim, ó. Ele falou assim, ó, então uma coisa está sendo atacada porque algo está desequilibrado. Então, se tiver um equilíbrio, ela vai buscar a alimentação dela em algum outro lugar, não vai buscar lá, né? Aí a gente plantou aqui a horta e até agora não deu formiga, né? Aqui não deu. Ali embaixo você vai ver que elas podam, tem mandioca, tem umas coisas podadas ali, podaram IP já inteiro. Mas elas não vieram interferir aqui, né? Pra cá não vieram.
Uau, a gente achou assim, ficou pensando, nossa, né, que bom que foi, porque não mas vieram, é muito viu? Legal, assim, que a formiga, né, ela é a melhor podadeira, né, se a gente observar ela, ela não é a nossa inimiga. E ela já fez várias podas em várias árvores, né, então... Estão voltando, né? Estão voltando, então acho que é isso. Porque eles falam também, porque ela poda, aí ela vai levar para a terra um fungo, ela quer gerar o fungo, né, fungo, que vai ser sim. Alimento de bactérias tal, de fungos tal. E também, assim, ela vai defecar também o esterco dela. Então, na verdade, assim, lógico, a gente fica perdendo um canteirão para... Ah, comeu tudo canteiro, mas é um processo também, a gente fala de fiscais mesmo, né? De equilibrar alguma coisa. Onde que está desequilíbrio, elas apontam, né? É, isso que também é importante pensar. Eu sei que dá aquela bronquinha, né? Mas a formiga só vai aonde não está em condições de desenvolver. Tá. Entendeu? Aquela planta não tem condições de gerar nesse ambiente. Então ela vai lá e já elimina. E a gente tem que ver isso daí como um como é que eu falo? Um aliado. Né? Você vai entender, ai, meu solo não está bom para isso, vou tentar recuperar, né? Vou fazer um manejo, vou plantar outras coisas para poder receber esse outro alimento que não está em condições de desenvolver. Porque também, a gente também pensou assim, falou, se não no canteiro, porque no canteiro que tem um monte de coisa, ela comeu só uma parte do alface, não comeu o resto do alface, porque então, ela comeria tudo, né? Então, a gente entendeu que alguma coisa ali naquela espécie que ela comeu, algo estava ali estranho, né? Que ela foi ver que não ia desenvolver ali, ou comer um repolho que é um pouco mais exigente do que o, né? Então, a gente foi percebendo isso. Diz também que a própria planta libera um feromônio que atrai. Eu ouvi falar isso aí também. Então, a falar a verdade, a gente tem que entender esses mecanismos. Também, E não é no nosso tempo, por isso que a gente também está nessa loucura, né? Porque tudo a gente quer do nosso jeito, do nosso tempo. E quer para amanhã, assim. A gente quer plantar a horta para daqui um mês colher. Uhum. E ganhar. Então, lógico que a gente também, como a gente falou, precisa sobreviver, mas... antes disso, eu quero viver em harmonia. Por isso que o CSA também vem nesse sentido, né? Assim, você entender o alimento, a questão social dele mesmo, assim. Porque, assim, a gente fala, se for no mercado hoje, você encontra morango o ano inteiro, manga o ano inteiro, tudo o ano inteiro. Não é assim, na verdade, né? Aí o que acontece? A pessoa força o meio ambiente a produzir aquilo, né? E aí a gente entendeu que, assim, o CSA vem da gente também entender um pouquinho... que a terra tem a sua parte sazonal, né? Ela tem o tempo dela de dar as coisas, né? Que não vai dar, tipo, certa abóbora não vai dar o ano inteiro. Cebola não vai dar o ano inteiro. Então você vai produzir naquele tempo dela e saber que ela vai levar a cebola para dar 120 dias, né? Não vai dar em 40, 50, né? É isso, é engraçado. Pode ser assim, que lógico, que com o solo mais vivo ele possa antecipar esse prazo, mas você tem que entender esse tempo dela, né? Uhum. E o CSA foi bom nisso também, pra gente trabalhar esse rendimento, né? Do que a terra dá, de quando que ela dá. Vamos explicar o que é um CSA, porque muita gente vai estar assistindo e não sabe o que é essa sigla, né? Tá. Explica pra nós. CSA significa assim, comunidade que sustenta a agricultura. Uhum. Ou seja, né? Você tem uma pessoa, né, que produz o alimento, agricultor, que produz. Aí um grupo de pessoas da sociedade civil, eles se juntam para financiar essa produção, né? Esse custo de produção mensal. É quase como uma cooperativa, né? Uma cooperativa, E aí, assim, na verdade, esse pessoal que financia é chamado de co-agricultores. Uhum. Porque, de uma certa forma, também eles também produzem, né? Eles participam dessa questão do monetário, né? A questão de viabilizar a entrega, de contato, comunicação, de mutirões quando tem logística, também, né? Logística, né? E assim, o que acontece? A gente fala que é uma forma de consumo diferente, porque não é assim, lógico, envolve questão do dinheiro no meio. Monetário envolve porque você tem que sustentar um sítio, tem que ter esse custo, né? Pagar aluguel. Pagar aluguel, muda e mão de obra e tal. Mas assim, que a gente fala assim, que não é como sair no mercado, numa prateleira lá, numa gôndola e pegar o alimento lá. Ali você conhece quem produz, que é importante. Sim. Você pode vir aqui visitar a horta é sua também, né? E assim, em contrapartida a esse trabalho que o pessoal, esse pessoal que juntou, que eles fazem? Eles recebem daí toda semana uma cesta de alimentos orgânicos, né, da propriedade, né? Que não são definidos, mas eles são aquilo que está disponível e, no momento, é então, isso? Então assim, Seto, tem CSAs que assim, que eles já definem as cotas, falou, que chamam de cotas, né? É. Eles falam assim, ó, nossa cota vai ter, exemplo, né, 8 itens, né, vai ter tantos...
folhagens, vai ter tantos legumes, tantos chás. Agora, o nosso, a gente pensou assim, como a horta nossa, ela estava começando muito também, inicial, então né? A gente falou assim, ó, vamos, o pessoal topou, a gente pensou no começo assim, também ter itens. Ele falou, não, vamos fazer o seguinte, a gente vai pensar assim, a gente vai disponibilizar, fornecer nossa cesta com o que tiver. Então pode ser que na semana tenha 5 itens, pode ser que tenha 10, depende da abundância que a terra dá, né? Então depende muito disso. Tá então, certo. E até agora foi sempre abundância, nunca a gente teve assim, né? É mesmo, que legal. Sempre foi bastante coisa, sabe? Coisa bem legal assim, o pessoal aceitou bem isso, não esperou, ah não, porque eu quero comer cenoura, eu quero comer brócolis. Não, a pessoa não dá, aceitou, né? Que o que ia vir para ela, ela, né, agradecia, falava, nossa, tá maravilhosa. E a gente conseguiu, assim, despertar um pouco dessa consciência, né? Então, nosso trabalho também social, acho que era esse. Né? Que também, assim, eu acho importante isso, que é um consumo diferente, né? Que você conhece quem produz, acho que isso é importante. Sim. Porque orgânico, às vezes você compra orgânico, mas ele vem lá do Paraná, vem, viajou. Tá embalado, tem embalado, rótulo, sim, não sei quanto. Né? É legal também, só que eu acho que a questão social mesmo do alimento, sim, é você conhecer quem produz, você poder participar. E não ter viajado também, eu acho bem bacana, cara. É. Então, bem legal. Consumir local, raio, né? É, eu acho que é. Que falo que idealmente você colher e já comer, né? Ah, esse é o máximo, né? Você colhe, é bom a gente ser pomba, ser formiga, isso que seria maravilhoso. É. E outra coisa da questão, só um minutinho do solo que eu queria falar. O solo tá dizendo também como o que a gente está se alimentando, né? Gera o ser humano, isso daí gera a gente, né? Se o solo também está todo defeituoso, a gente também está gerando uma humanidade que está meio degringolada, né? Uhum. Então, esse processo assim, pode ser mais lento, mas a gente visa, né? A médio e longo prazo. A médio e longo prazo, e pelo menos deseja, né? Uhum. Não sei se a gente vai alcançar. De gerar alimento que possa gerar seres melhores, né? Porque é isso que a gente está precisando. Não que... aprimorar, né? A gente pode se aprimorar. Acho legal. Que é isso. Pô, dava pra acabar um vídeo aqui já, com essa conclusão, né? E do CCA também, só pra lembrar aqui, o CCA nosso, né, ele tem um nome, né? Ele chama Avati Mani. Que em tupi, guarani, quer dizer... Porque assim, tipo, no CCA o pessoal reuniu e tal pra achar o nome, né? Começou a brincar com os nomes e tal, aí chegando esse nome, que em tupi, guarani, quer dizer Avati, que é milho, Mani, que é mandioca, né? Que tem a lenda, né? Uhum. Aí o pessoal contou a lenda da mandioca do Mini, a gente foi interagindo aí, chegou-se que ia ser chamado Avati Mani, que bem assim, trazendo o alimento, né? Como principal, né? Muito legal. Essa cultura tupi, guarani e tal aí ficou... CCA, ancestral, né? Aí chegou o nome CCA Avati Mani. Legal. Né? Falando nisso, vocês têm alguma alimentação diferenciada? Como é que vocês se alimentam? A Dani já fala bem nisso. A Dani vai falar melhor? Então vai lá, a Dani. Siga a receita dela. Fale, Dani. Então, assim, eu sou vou falar que eu sou vegetariana, todos nós aqui, né? Mas assim, eu não gosto de, como eu falei para você, não gosto de rótulos, né? Eu me alimento o que o meu corpo pede, né? E eu gosto de me alimentar dessa forma, né? Então a gente segue assim, aí quando a gente começou a plantar mesmo, e foi até com o Ernest, eu conheci o fermentado, né? Através dele, o fermentado de mandioca, que é, não sei se você conhece, que eu já vi um vídeo seu. E esse fermentado foi o bichinho, né, que me tocou pro fermentado. Aí eu comecei a fazer e aprender, estudei, né, tô estudando ainda. E esse também é um alimento que está no nosso dia a dia. E é um alimento funcional, né? Ele vai dar uma reação no seu corpo, né? Então, eu acho que tem transformado nossos corpos aqui. Sei. Você quer falar depois? A gente vai lá em casa para você falar dele, mostrar o processo? Então, é que agora eu também não tenho como fermentar. Então vai ter que ser falado só, né? É. Tá bom. Não, eu tenho repolho, mas a minha produção tá pequena, porque no verão eu teria que ter outras formas, porque no verão fermentação é muito mais rápida. É rápida, né? E o que eu gosto de fazer para que ele dure, né? Eu tenho um finalzinho que eu vou te mostrar. Tá bom. Vou te mostrar. Da mandioca, sei lá. Ah, é. E o fermentado de mandioca. Né? Vamos gravar só para gente. Um o fermentado de mandioca é a silagem, a puba. Que você a puba, é. É.
agora a gente já acabou, porque é um produto que a gente faz e vende. Faz e vende. E come. A gente faz um tanto pra gente, um tanto pra vender. Ah, é? E aí eu faço chucrutes, né, que é o... Aí eu já fermentei aqui da primeira produção nossa, rabanete. Aí eu fermento tudo que a horta dá. Faço quinte com a selga. Você conhece o quinte? Não. Vou te apresentar. Não, eu não conheço. Ah, eu quero conhecer. Né? Esse eu tenho, o quinte. Talvez a gente faça um outro vídeo disso aí. É, porque... Só dos fermentados. É, um dia que você me chama aí pra mostrar. E kombucha, a gente ama kombucha. Uhum. Ah, você tá falando de fermentado. Você nunca fez missô? Olha, fiz lá na fazenda Yoko, né? Uhum. É, a gente tá com todos os planos, já tem até o start, né? O code, né? Ah, é? Existe arroz, isso? Tem um arroz, né? Que é um arroz. Mas code. Você sabe por que eu perguntei? Porque mas é o nosso plano. Eu aprendi a fazer missô usando as folhas da mamona. Jura? É, mas assim, ela não entra como ingrediente, né? Porque é uma ex-sogra minha, né? Ela era japonesa mesmo, de nascer no Japão. E ela fermentou o arroz branco, fermentou, ela assim, cozinha no ponto de ficar durinho e aí forra uma caixa de papelão com folha de mamona, depois bota um pano e depois bota esse arroz lá. E aí você cobre com as folhas da mamona e bota o pano de novo. Aí você tem que selecionar o fungo. Quando ele fica muito escuro, não é. Tem que ser fungo claro. Então deve ser esse code que vocês estão falando, né? É, code é em japonês, é o arroz, né? Seria, né? Então, esses amigos da Fazenda Yoko, eles fazem também, só que eles já têm essa seleção. Então, toda vez que eles fazem, eles deixam... Já começa mais rápido, né? Isso, familiar, só que legal. Quero depois você me conte. Eu não sei, a mamona, eu acho que ela serve para proteger de bichinhos e micro-organismos não entrarem, ela, né? Ela deve ter... Repelente, alguma coisa. Não, não só. Ela tem uma flora aqui, né? Que pode ser deve, que favoreça. Ela vai estimular o desenvolvimento, pode ser também, a colonização desses fungos no arroz. Pode ser e também. E aí ela seleciona o branquinho e aí ela inicia. O meu deu certo, ficou uma delícia. Como então, eu como oriental, a soja, muito coisa... que é lá da fazenda. É. Tenho tudo. Dá pra fazer com milho também, parece. É, tem gente que faz com... Gente... Mas no caso lá, como é a soja, tenho certeza que é... eles produzem limpa, lá, né? Deles mesmo. É, eles estão desde... Inclusive eu queria ter plantado aqui, mas não tivemos braço. Soja. Essa soja que eu tenho também, sei. Um pouquinho dessa semente, reproduzir. Porque lá eles plantam pra arroz, pra fazer o missô, esse é o nosso plano. Ah, é, que legal. A gente fez o missô lá em julho, 2 anos passados, né? Aí assim, o missô, que é um processo bem legal, né? A gente ficou lá 10 dias lá no missô, o preparo dele, que é a fermentação, aquela observação da temperatura que não pode levar, toda aquela, né? Aquele processo de cuidado do bebê, falava, né? Era um bebê. Um bebê, aí depois ficou pronto e ficou lá por 6 meses descansando, né? Sim, quanto poder, mais velho. Eu já comi com 3 já. Sim, é, mas foi que quanto mais tempo, já. Né? É, ele muda o sabor. Aí a gente queria até fazer em casa, mas não chegou a fazer, mas é bem assim. Não, oriental, tem receitas, ela. Né, diferentes, né? Então, tem receitas, por famílias, é que família, família sai. Então eles fazem de um jeito, aí outra família faz de outro jeito, né? Que você falou que usou, né, a mamona, então tem vários processos, né? Legal. Mas é muito gostoso o missô. A gente adora missô, a gente come. Eu também gosto muito. Missô chile. E tudo isso daí, o missô, todos esses fermentados, eu acho que gera uma grande transformação, né? Você também cuida da sua alimentação. Eu cuido, é. Eu também escuto o meu corpo. Escuto o corpo e é isso. Acho que é isso que a gente tem que partir. Hoje, como é que começou essa consciência de vocês, assim, vocês, a família de vocês já foi passando para vocês, vocês foram descobrindo ao longo da vida, como é que foi? Fomos descobrindo. Com doença, com cabeçada, como que foi? Não, desejando, eu sempre pensei, por que a gente tem que aprender na dor, né? Eu não quero aprender na dor, lógico que a gente aprende, mas... Mas não precisa, né? Eu não quero. É, se dá para escolher. E... Antes de ser também artista, eu fui dentista, né? Só que eu saí da área da saúde porque só trabalha com a doença. E eu nunca gostei. Eu não me dei... Hoje eu penso isso, né? Aquele negócio de sentir e depois, às vezes, entender. Eu acho que eu entendi isso. Que, tipo, eu não quero trabalhar com a doença. Porque a saúde, hoje em dia, só trabalha com a doença. Verdade. Então, esse lado... E eu trabalhava com promoção de saúde. Só que aqui no Brasil, na época que eu fazia, e até hoje, promoção de saúde é passar flúor.
fome também. Ah, fome? Não, trabalho, da sua profissão. E também, flúor. Flúor piorou, né? A gente entupiu gente de flúor. E aí a gente... Então acho que veio daí, entendeu? A gente aí eu comecei, fui ser vegetariana, aí ela tinha 2 anos. E aí a gente não tinha muita coisa, a formação agora bombou, né? Mas a gente ia estudando, vendo, sentindo o corpo, sempre pensei nisso. Mas da família, a gente sempre se alimentou, assim, bem, mas aí não consumia muitas coisas, consumia, mas não com frequência, né? Mas você acompanhou ela nesse processo, assim, de perceber que... Sim, como, né? Que a gente assim, lógico, ela começou a não comer antes, eu comia ainda um pouco de carne ainda, comia frango, né? Mas no processo a gente foi também, eu fui parando, mudando, depois a Clarinha também foi mudando, né? Não forcei ela. Nunca foi forçado. É. Tinha, né? Ó, você quer comer, a gente faz, não tem problema, né? Agora eu quero conversar com a Ana Clara um pouquinho. Vamos falar, Ana Clara? Porque você, quantos anos você tem? Eu tenho 22. 22, anos. Você é filha desses dois aí. O quanto que eles te influenciam e quanto que é a sua vontade de estar aqui? Conta aí, vai. Então, na verdade... Eu vim pra cá de novo faz 3 meses. 3 meses. Que eu tava morando em São Paulo. Uhum. Que eu tava estudando e fazendo os projetos na área de teatro e dança. Uhum. E aí várias coisas aconteceram na vida. Ah, inclusive a pandemia. Inclusive a pandemia. Uma rasteira aqui, outra ali, né? Aí eu resolvi voltar. E acho que tá saindo muito bom, assim. É. Eles não me forçam a estar aqui. Não. Inclusive, eles sempre falam... Não, eles vão achar ótimo, você... uma mão de obra, Felipe é de casa. Sim. Aproveitar. Com certeza, eu sinto, né? Que é uma transição, uma passagem. Sei. Tá sendo ótimo. Mas você sabe o que, que você planeja pro seu futuro ou o quê? Agora eu tô vivendo o presente. Tá meio difícil, assim, pensar exatamente. Ótima resposta. Mas... Eu adoro quando as pessoas falam, não sei, eu tô vivendo agora. Não, mas eu tenho muito essa... coisa da arte, assim, né? Uhum. Da dança, desde pequena. Ah, você pode isso fazer umas hortas de mandala aqui. É! Pintar. Pintar o CDzinho. Né? Mas mexer na terra. Pintar os gaviãozinhos no CD. Mas mexer na terra tá sendo muito... Legal. Bom, muito fortalecedor. E você, vindo de São Paulo, né? Vinda de São Paulo, com 22 anos, você não sente falta daquela muvuca? Não. Não? É engraçado, mas não sim. Não. É que eu também morei 3 anos lá, né? Eu morei aqui, aí depois eu fui pra lá. Ah, você também já morou aqui pra cá? Morei. Na Santa Bárbara, quando você estava? Nesse... Morei lá no Ferreira. No Ferreira, no Ferreira, quando a gente mudou pra Santa Bárbara, ela foi. Então você já tinha sido inoculada, né? Com o vírus da roça. É, então. A gente... Foi com o Carlos Ramírez que a gente fez uma apresentação de dança aqui, na MAC. Foi culpa dele que você descobriu esse lugar aqui, né? E aí, fui pra lá, estudei, fiz umas coisas, voltei, tô aqui. Mas não sinto falta. As pessoas às vezes ficam até meio assustadas, assim. Quando eu vim pra cá a primeira vez também, as pessoas... Mas você não sente falta? Bom, aqui tem internet, né? Tem. Então pronto. Pra mim, resolve grande parte. Resolve. 90% da minha necessidade social resolve na internet, né? Legal. Gente, eu acho que tá ótimo esse vídeo, assim, vocês já foram direto ao assunto. Que bom, obrigada. Vocês querem falar alguma coisa que eu não falei, que eu esqueci de perguntar? Não. É? Acho que tá tudo, muito obrigada. Fluiu, acho que é isso. É, que fluiu. Aqui, é. Tá? O trabalho aqui começando, né? Experimentando, laboratório mesmo, né? Laboratório. Mas laboratório nosso. Eu tenho uma pergunta, então, vocês talvez não tivessem o dinheiro para investir numa propriedade de vocês, né? Sim. Por isso vocês estão alugando, é isso? Sim. Se vocês tivessem a grana, vocês compravam de vocês? Não sei, tem no momento, porque a gente também sabe, a gente não costuma ficar muito no lugar parado. Então a gente pensa assim... Vocês pensam igual eu, futuramente então. Pode ser que a gente tenha que comprar, mas fala, mas vai ter um... Pra que falar, eu tenho a posse de uma terra que não é nossa, né? Que uma terra que é do universo e tal. O mundo é tão lindo. E você fica amarrado, sim, eu tenho aqui, nossa, como que eu vou viajar se eu tenho essa terra? Eu não posso ir embora pra... Para Amazonas, posso ir embora para Bahia, embora para, né? Então você tem o mesmo sentimento que eu tenho. A gente, pode ser que no momento que ele tenha uma terra no momento que fala, nossa, legal você ter também. Esse cara é velho, né? 100 e poucos anos. Às vezes também. Aí pode ser que queira sentar. Também pensava assim, fala, nossa, mas o pessoal fala assim, não, mas vocês plantam, depois tem que mudar. É isso que o pessoal fala para mim. Fala, gente. Lógico, às vezes também pensa assim, mas a gente meio fica, nossa, vai ter que, né? Tanto é assim que quando te muda, é sempre 2 caminhões.
meio com mudança, um e-mail só com muda, terra. Ah, é meio com mudança, um e-mail. É, leva tudo embora, tudo que dá pra levar, gente. Tudo. Que, muda, assim, né? Geralmente mudas, muda, né, claro. E semente. E semente. É. Mas assim, a gente pensa também assim, muito nisso. Fala, nossa, né, se fosse terra nossa, poderia plantar uma árvore que vai durar, de madeira que pode durar muito tempo, né? Que a terra é minha, eu posso plantar o que quiser. Aqui eu não posso plantar o que eu quiser, porque, né, não é nossa aqui, né? Mas assim, a gente pensa nisso, mas assim, a gente fica, não tem muita, né? Falar, se um dia for para ter, vai ter. Então vamos vivendo aí. É, eles falam assim, vai largar para os outros, mas quando vocês chegaram aqui, tinha grume-chama. Grume-chama, é. Tem limão, não, tem mas... não sei o que, é, né? É, mas eu sempre acho que, fica como se... que vocês têm esse papel, assim, que chega numa casa, aí cuida da terra quando ela tá forte, maravilhosa, aí vocês mudam de casa. É, mas eu faço igualzinho, é assim mesmo. Então, mas isso que eu falo que eu senti também, você... desbravar. É, você deixar... onde você está, melhor do que quando você chegou. O pessoal fala, Ernst, mas é um prazer fazer isso. Prazer, né? É um prazer. Você, eu acho que essa missão nossa de deixar o lugar melhor que estava. É. Não pior. Você não pode vir aqui detonar e sujar, estragar, não. Deixar melhor. Então a gente vai deixar um lugar melhor. Aí se o proprietário, se ele quiser passar a máquina, é a consciência ele, dele, né? Agora se ele quiser, nossa, olha que legal, vou colher aqui, vou plantar, vou comer. Então assim, a gente busca deixar um lugar, lógico, a gente também usa o lugar para a gente, nosso consumo próprio, né? Usufrui pra gente, também compartilha com as pessoas, né? Que estão compartilhando, que estão perto da gente. Mas tem essa ideia de deixar o lugar melhor, né? Uhum. E amanhã. A Deus pertence. Né? A Deus pertence. E vamos ter uma terra? Pode ser que sim, pode ser que viva de arrendamento até acabar a nossa vida. Ó, né? Oh, minha mãe. Por que não, né? Por que não, minha mãe, né? Viveu. Acho que tem um pouco esse sangue, né? Minha mãe nunca teve uma casa e nunca deixou de viver numa casa. Morreu. Sem ter uma sempre casa. Alugava. Alugava. É, porque então, assim, é da posse, né? A gente fala, é posse, se não tiver uma casa. É. Eu não sou ninguém, assim, nenhum assim. É, mas isso é uma moradia sua. É uma, né? Segurança muito uma artificial, né? É sua, né? Que você vai morar e você vai. E agora, as pessoas. É que para as pessoas estava muito cômodo, né? Estava meio parecendo vivendo uma ilusão, né? Agora acho que essa pandemia aqui está aterrando um pouco quem está enxergando, né? Para a gente foi assim, uma confirmação. Uma clareza muito. Que eu pensei isso ontem, nossa, para a gente foi assim, uma clareza, assim, lógico, nesse aspecto, né? Viu uma abertura em muitas coisas, né? Que a gente ia pensando em propósito mesmo, né? A gente viu que a gente acabou mudando muitas coisas. O próprio CSA, que era uma vontade nossa, mas tinha aquela preguiça, surgiu depois. Aí precipitou, com esse, né, de acontecer. Então assim, eu acho que foi uma clareza, né, em muitos aspectos, né? Tem não um é lado que positivo, foi bom e ruim, não é isso, mas foi, no nosso caso, eu acho que abriu, tinha uma claridade mesmo em muitas coisas, né? Que eu penso que tudo, na verdade, tem uma intenção, né? Nada assim é por acaso, uma intenção. Então a gente acabou entendendo um pouco da intenção que vinha por trás disso, né? Uhum. Lógico, tem muitas coisas que envolvem, mas a gente acabou pegando essa parte, que essa clareza que deu pra gente, fomos caminhando nela, né? Garrou. Vocês são mineiros, não? Não. Então, mineiro que fala garra. Então, aí, eu também queria falar assim, a gente também, assim, a gente tá com essa horta aqui, com fermentado, a gente também quer agora esse ano começar, sabe, a mexer também com cursos, né? Aqui na propriedade, cursos sobre plantio, fermentação, é vivências, e quer também abrir também porta para estágio, sabe? A gente quer agora, esperar agora acalmar a coisa conforme foi esse processo, desse, né? Pessoas que vêm aqui, passam esse um ano, tempo, a gente ajudam. Quer também abrir portas para estágio, né? Para poder também. Vocês têm espaço na casa? Ah, temos assim, temos um quartinho ali, né? Tem barraca, né? Tem barraca, tem uma área ali. Tem uma sala grande que cabe colchões, né? Então assim, é bem compartilhado mesmo, né? Legal. A gente queria começar esse ano, a gente pensou muito nisso, né? Desse ano partir para essa área de... É, mas agora com a pandemia tem que esperar um pouco. Ah, sim, né? Lógico, a gente vai esperar a coisa pensando bem nisso. E também, lógico, não é curso também. Seriam, né, coisas pontuais mesmo assim, e pensar nisso, né? Na fermentação, que eu... Sim. Que é uma coisa bem legal que a Dani faz, e também na parte de plantio agroflorestal, e abrir estágio, né? Ter essa ideia. Legal. Para o futuro, né? Espero que próximo, né? Mas vamos ver. Por hora a gente tem os meninos estagiários. É, os meninos daqui do bairro, né? Que já é uma legal, troca, né? É muito legal. Porque isso. Eles ensinam coisa a vocês também. Sim, acabar enxada. Como? E, tipo, assim, mesmo que é engraçado, as pessoas que são aqui da roça, muitas vezes eles... Eles têm parece que é um bichinho, às vezes quer sair, né? Alguns querem, outros não, né? Tem um sonho de fazer alguma coisa na cidade. Eu falo, mas vocês querem ir pra cidade? Tá tudo aqui. Todo mundo querendo vir pra cá? É. Então, mas eu percebo na juventude que já tá acontecendo uma consciência, né? Jovem mesmo, né? Que eles falam, pra que eu vou lá pra cidade? É. Vou ganhar menos, vou viver
pior, né? Aqui eu já tenho... Na escassez, né? É, o Bruno é um deles, o Bruno que mora aqui perto. Ah, né? Sim, o Bruno, Mariano. Sim. O Bruno já sabe, largou até a escola. Então, por isso que eu falo pra você, que assim, que na verdade... que eu falo assim, na verdade, assim, eu acho que a intenção nossa também, assim, com os jovens aqui, é você... Porque aqui, certo? Tudo é belo aqui, né? Só que, às vezes, o jovem daqui ainda não conseguiu enxergar essa beleza. Então, claro. A gente pode contribuir para que ele possa enxergar essa beleza. Sim, e fique aqui. Com certeza. Né? Que ele acha que bonita a cidade. Então, acho que nosso papel também é trazer os jovens para, né, conversar aqui, trabalhar junto. Propor alternativas, junto, tomar, né? Um café junto. Como exemplo de vocês. É, então, assim, né? Abrir esse campo, né, da visão para que eles possam enxergar a beleza que já tem. E porque também, Chico, a gente não deixa eles aqui, como é uma proposta. A gente trabalha, não é que deixa eles aqui, a gente trabalha junto. Trabalha junto. Junto, é. Não é que eles têm que fazer e vão. E eles fazem o pesado e vocês ficam. No... É. Não, a gente tá junto. Vocês não é patrão, entendeu? Né? É compartilhar o que a gente conhece. A gente até quando eu vou plantando, a gente gosta de chegar, cumprimentar a horta. A gente pedir permissão para tirar, sabe? Porque... E eles veem vocês fazendo isso? Vê. Ué, mas é isso. Eu acho legal. Pede permissão. Foi até legal quando um deles falou que ele também tinha uma hortinha na casa e falou... Ah, eu até cobri o solo da minha horta também. Olha só, isso acontecendo já, né? Maravilha. E plantei bananeira junto, né? É. Vem contando pra gente. São coisinhas pequenas, né? Pequenas. Mas que tornam grandes, né? Que isso vai modificando, assim. E você falou bem, pelo exemplo, que você falar, eu acho que não tem muito impacto, né? Você tem que trazer ele perto de você pra ir junto, né? Você aprende com ele, quando a gente aprende muito com eles, né? É. Eles são daqui, conhecem muita coisa. A gente vai trocando, né, um pouquinho. Legal. É interessante, tá? Gente, obrigado, que renda muitos frutos esse vídeo. Obrigado a você. Obrigada a você, Chico. E até a próxima, né? Sim, até a próxima. Os fermentados? Sim. Legal, sempre. Gente. Tchau, hein?